Olá, gente. Estamos aqui na cidade de Campo Bom, né? Acompanhando um pouco a tragédia de muitos, né? A casa da minha mãe, do meu pai, ainda continua debaixo da água, né? Muitos amigos ainda perderam tudo, né? Meu irmão, minha cunhada perderam tudo também. Estou fazendo um videozinho lá no no fundo lá. Ainda a nossa igreja está totalmente debaixo da água, né? E no final da rua, aqui onde é que eu tô, lá no final da rua lá, daqueles lados lá que mora minha mãe, que a casa ainda está totalmente debaixo da água, né? Não é fácil para muitos, né? Perderam tudo, mas continuar pedindo a Deus, né, para parar essa chuva, para que essa água para de descer e que venha baixar tudo, e que a gente possa ter força, né, o pessoal possa ter força para continuar seguindo em frente, né? Vamos crer que dias melhores virão, né?